Fala galera, vlog 031 na área, começando a padaria, isso mesmo. Padaria, jogo 11 da manhã, pra quem é de torcida tem que chegar cedo, café da manhã foi da padaria. Não tem outras opção. E vamos com tudo, Flamengo Botafogo, mais um. Pra quem não viu o vlog anterior, NBB, eliminamos o bairro. E hoje vamos com tudo pra conseguir mais uma vitória em cima dele. E continuar ali no topo da tabela, esse Bragantino der mole, ficar até na liderança, já nessa rodada novamente. Então, se já tá aqui já, deixa o like no vídeo, comenta, compartilha, se inscreve no canal, que é muito importante, ativa a notificação, tá? Se puder, apoie o canal também, chave Pix, QR Code na tela aqui do lado, pro canal chegar cada vez mais longe, né? Cobrindo o Flamengo fora do Rio. E tá no ar. Só de 031 na área. Vamos, Flamengo. Pra cima do bairro, pra cima do Chorões. Bora. Vamos, Flamengo. Aí agora a gente vai fazer uma caminhada tocando. Foi sucesso no Flamengo Botafogo do NBB. Quem viu o último vlog, quem me acompanha nas redes sociais, deu uma olhada. Então a gente vai repetir a dose hoje, caminhar até o Maracanã, saindo aqui da Rua Alto de Alencar, onde a torcida se concentra. E ir tocando, cantando até chegar ali. Vai dar o quê? 10 minutos, no máximo. Andando devagar pra chegar lá na revista, né? Passar na revista. Então, vambora. Já vamos celebrando o Flamengo e cantando até chegar lá no Maracanã. Bora! Oh!
pro clássico. Já deu pra cansar, dá uns 150 graus no Rio de Janeiro. Um calor infernal. O de hoje já tá pago. Vamos agora passar pela revista e já subir direto pro jogo. Já, hoje não, não tem esquenta, já esquentou aqui lá de fora. Agora é direto pra arquibancada. Bora. Yes, sir. Okay. Hey. Chillin' in the BIA. Ain't even tryna see my face. Investigate like CIA. It just might be my day. It just might be my day. Bag her like Frito-Lay. I rock her, read her or I see her, read her or explore her, lead her door. Like throw the DIA. Baby, can't locate. I get new ink on floor. She play with me like sore. I had to eat on board. My heart ain't me, I'm poor. Now my cousin needs some more. I cannot be in orange. I'm black, I be in mourning. I live in seeing torn. This just might be my gay. 4 hour late, overs. This just might be my late. I'm waiting on my order. This just might be my play. Revista aqui demorou um pouco mais do normal, mas estamos subindo o posto quanto lá, 10h30 da manhã, 11 horas. Então, vamos subir direto para a arquibancada, como já tinha comentado, esquentou já direito isso, então vamos agora direto pro jogo. Empurrar o Flamengo, desse calor, para trazer os 3 pontos, bora! Yeah.
olha, o único time pro Flamengo, pro Botafogo, pra todo mundo aqui em Tóquio. O time começou bem, teve um gol anulado, o Luiz Araújo perdeu um gol na cara, mas depois, nesse sol aí, a partida diminuiu de ritmo, assim como a arquibancada também. Tá foda. Tá quente pra caralho. Vamos ver se no segundo tempo sai um golzinho do Flamengo. Bate uma brisa. Tá calor pra caralho.
disposição, isso é óbvio. Eu já tinha falado nos outros jogos, que o lance do Flamengo não toma gol, sarrafo subiu. Toma gol no Carioca, tomando gol todo jogo. Tomou, dois, não fez nenhum, segundo tempo horroroso do Flamengo. Assim como a torcida também. E aqui vai um papo reto, direto. Quem é de organizado, cobra disposição do time, tem que fazer a mesma coisa de si próprio. Tem que ter disposição na arquibancada, não importa qual seja organizada. Se você é organizada, você tem que cantar os 90 minutos para o Flamengo. Não ficar gritando, pedindo cartão, oi, foi falta, foi não sei o quê. É cantar pelo Flamengo, os 90 minutos. Não adianta pedir disposição em campo se você não bota disposição na arquibancada. É o mínimo para quem é de uma torcida, não importa qual seja. Então, é isso. Perdemos, quinta rodada, muito campeonato pela frente, vamos ter que melhorar muito, muito. E se gostou do blog, do canal, se inscreve, compartilha. Infelizmente não foi como a vitória, deixa o like. E agora, próximo blog, se eu não me engano, é Flamengo e Amazonas. Porém, se der, também vamos para Bragança, dia 4. Aliás, marcaram NBB, hein? NBB. Sexta-feira. Mudaram, tava pro dia 4. Tava pro dia 4, né? Jogo antes, sexta-feira. Então vai ter NBB também. De Tijuca. 8 horas, Zé. 8 horas. Então, é isso. Vamos, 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 Flamengo. Até a próxima. Seeing torn, this just might be my gay. 4 hour late, over, this just might be my late. I'm waiting on my order, this just might be my play. This just might be my day. Yeah, this just might be my day. Had a face like Ben Yay, skin really got me like Ben Kai. My phone thing got saying, hey, I want to stand. I need your house friends up. It just might be my day. It just might be my day.